Ela foi professora em várias universidades de Lisboa, digamos assim. Recentemente trasladou, deslocou ela, com o seu projeto, que eu vim representar, para a Universidade de Coimbra, já que está muito mais tarde. Aí, onde está? O que eu vim representar, que se apresentou no seu dia, é um projeto muito interessante. Do European Research Council, algo complexo de conseguir, que passa por muitas avaliações, que não é doado organizar, que está pensado na lógica da fronteira do conhecimento, aquilo que é muito mais ambicioso do que normalmente somos, e que, a parte do conteúdo em si, e do que ela explique, também é importante ter em conta que sirve para ajudar-nos a pensar de outro modo, não? É um projeto concebido desde a periferia, pero non desde a falsa modéstia da periferia, não? Partindo da idea de que todos os conhecimentos são produzidos desde o centro, desde os impérios coloniais, para toda, por lo menos para toda a época moderna e contemporânea. E, por lo tanto, non solamente se trata do contido, sino tamén de como pensamos. O proxecto, bueno, non dixen, pero non xa poder todos, era de todos, traballa no ámbito de historia rural, agora mesmo a organizadora, pola parte portuguesa, do seguinte Congreso de Historia Rural de Salamanca, que é un congreso organizado entre a Sociedade Portuguesa e o SEA, e que é un congreso intercontinental. Levou durante algún tempo tamén a rede de historia, gran, historia rural dos congresos europeos de ciencias sociais e, bueno, a súa tese, que é un privilegio de estar no gobierno do Juri, xa trataba fundamentalmente o asunto de historia rural, ainda que non só. Historia rural e historia social. E o proxecto que vou apresentar, pois, este que vedes aquí, ¿no? Que ten ese interesante nome de VC, que significa, a parte dun acrónimo, ela descubreu, nós tamén, que significa, podes traducir por resementar, ou resemear, que se di en portugués, non? E como hai unha cantiga que todo mundo coñece na cabeza, que é sementar, sementarei. Loguiño de clarear, é dicir, resementar, resementarei. Loguiño de clarear, non? E, nada, deixa eu usar con ela, que ten moito que decir, e nós temos que presentar. Bueno, todo isto, o proxecto, que xa vai explicar ela, pero que está concebido como un proxecto ibérico e vai estudar, efectivamente, as sementes, vou explicar en concreto, é para mellor de que pasaba, con tres modelos transfronteirismos. Un, a agricultura atlántica, que chamamos nós, do Miño, estudada a un lado e outro do Miño, partindo da idea de que os agricultores non traballan de forma distinta. Os estados sí, pero eles non. Eles teñen albariño, non está ben, eles teñen grelos, non está ben. E iso está por riba das divisións estatais ou das construccións das nacións. As persoas están alén disso, e debaixo disso, estuda tamén a agricultura de secano do centro da Península Ibérica, tamén en Portugal e tamén en Castela, e aquí a zona de Salamanca e o nordeste de Portugal é que sirve, e logo Valencia, porque só ali hai unha agricultura de horta propiamente mediterránea que non existe no resto, na Iberia, non? É moi singular, non vai explicar o que é aquí, alicantinas, poden dar conta do que é isto, non? E, sen máis, antes de mais, muito obrigada por me receberem mais uma vez aqui na Universidade de Santiago de Compostela. É uma grande satisfação voltar e é uma enorme satisfação ver que o grupo do Instagram é um dos, penso que neste momento talvez deve ser o melhor grupo de história agrária da Península Ibérica e um dos melhores da Europa. Vocês estão muito bem enquadrados, estão a fazer uma investigação de ponta, muito interessante, e eu acho que isso vai dar mais frutos ainda nos próximos anos. E, portanto, é uma satisfação participar neste grupo e contribuir para outro que
que eu tenho vindo a fazer ou aquilo que quero fazer para melhorar ainda mais a investigação que se faz neste grupo e melhorar e aprofundar também o conhecimento sobre estes territórios, que são territórios de periferia e que, do ponto de vista conceptual e do ponto de vista empírico também, estão diretamente representados na historiografia, para começar, e provavelmente também no resto das ciências sociais e não tanto sociais que fazem parte do nosso quadro académico local. Muitíssimo obrigada, professor ao Daniel, ao Orenço. Eu já apresentei este projeto há algum tempo no Instagram e volto aqui agora com alguns desenvolvimentos, com algumas coisas novas e também já pensando o que é que vamos fazer nos próximos 2 anos. Neste momento já consigo pensar nos próximos 2 anos. O título que eu dei a esta apresentação é este, que está tudo em inglês, mas eu vou falar em português. Se quiserem interromper, me interrompam, sem nenhum problema. O projeto anda à volta da biodiversidade, da agricultura, da história e da história na longa duração. O projeto, concretamente, o título do projeto foi aprovado em 2016, pelo 2017, pelo European Research Council, tem este título. Desculpa, lá tenho que voltar atrás, porque o European Research Council está aqui, as siglas, estas são, agora há aqui uma contradição também, porque eu tenho aqui os logotipos da Universidade de Lisboa, mas eu tenho aqui, já estou na Universidade de Coimbra. De facto, uma das características dos projetos que nós apresentamos, ou que são aprovados pelo European Research Council, são projetos que são portáveis. Podemos transportá-los para onde quisermos e para qualquer universidade da União Europeia, a partir do momento em que ele é aprovado. E, portanto, eu estava na Universidade de Lisboa e agora passei para a Universidade de Coimbra. Podia ter ido para a Itália, para a Alemanha, para a Espanha, mas bom, fiquei por Coimbra para já e depois logo se vê. Portanto, são projetos aprovados pela Comissão Europeia, estão dentro do programa do Horizonte 2020, mas o European Research Council é uma coisa um bocadinho à parte da Comissão Europeia, é um programa que dizem que é um dos melhores, é o melhor da Europa e é talvez um dos melhores do mundo, porque permite fazer uma coisa rara, que é explorar uma ideia experimental e arriscada. O lema do European Research Council é por projetos de alto risco com alto retorno. E, portanto, a ideia pode ser, podem ser ideias que nem são aprovadas pelos nossos fundações e pelos nossos centros de investigação, pelas nossas agências de investigação que financiam as investigações nacionais. Há casos de colegas que apresentam durante anos o projeto às agências nacionais para que suportam a investigação e os projetos não são aprovados. E depois apresentam o governo nos satisfaçam e os projetos são aprovados. Porque têm um lado de risco, mas um risco que pode ser controlado e um lado de execuibilidade que tem que ser demonstrado no projeto. Parece mais difícil, fazer um projeto não é difícil que ele seja aprovado, mas se vocês virem, e aconselho-vos a ver de uma forma muito, a ver muito cedo, a ver a pensar com anos, a pensar no assunto, mesmo que agora não estejam nos vossos planos de fazer um projeto, olhem para as regras, olhem para o formulário, porque o formulário, o template é muito simples, fazer um projeto não é muito complicado do ponto de vista administrativo, depois a aprovação sim, e a aprovação é como todos os projetos competitivos. Só que o projeto tem um júri, de 16 pessoas, acho eu, e depois tem mais, no meu caso, o meu projeto foi lido por 7 avaliadores anónimos. E depois são várias fases de avaliação e pronto. Mas quer dizer, não é uma coisa impossível. É difícil, mas não é possível, como se prova. Eu também não acreditava que fosse aprovado e foi aprovado, portanto, é necessário arriscar. Ou seja, aquilo que vos vou dizer e o projeto que vos vou apresentar é um projeto que eu não controlo, na verdade, todos os resultados que vamos obter. Por isso é que eu vos dizia que já sei o que vamos fazer nos próximos 2 anos, mas o projeto vai durar até 2023, eu ainda não sei o que é que vai acontecer em 2022, e em 2023, porque depende muito dos resultados da investigação em 2020 e em 2021. O projeto tem este título e o agrónimo, portanto, surgiu daqui do Wrestling e do SIDS e da UBCID, é um
o acrónimo que acabou por ser também um verbo. E temos mais informação nas redes sociais. E vou passar à apresentação do projeto. Quando eu comecei a pensar neste projeto, e agora vou demorar aqui um bocadinho mais nestas explicações para perceber um pouco mais de como se construiu a ideia e como é que ela se transformou no projeto. Quando eu comecei a pensar neste projeto, eu tinha pensado estudar a Europa do Sul, ou a Europa Mediterrânea, alguma coisa sobre a agricultura. E à medida que fui desenhando o projeto e escrevendo, percebi que era algo inexecuível. Era arriscado, mas não era inexecuível. Não era possível, era difícil fazer, em 5 anos, um projeto que fosse simultaneamente abrangente do ponto de vista geográfico e interessante do ponto de vista temático, da forma como eu queria desenhar. Então fui restringindo a área geográfica. E também fui fazendo outra coisa, que foi, eu sou de história contemporânea, século XIX e XX, e fui andando para trás, no ponto de vista do problema. O problema que eu queria estudar, que era as questões da água à biodiversidade em perspectiva histórica, que é a água à biodiversidade, é uma questão que nós temos hoje em dia muito em cima da mesa, mas quando pensamos em termos históricos, não pensamos muito em água à biodiversidade, porque achamos que a questão da água à biodiversidade, do ponto de vista histórico, não se coloca, porque havia muita biodiversidade. Então, nós pensamos, e é o que a literatura nos diz, a literatura mainstream, que o problema da biodiversidade se coloca com a Revolução Verde. E, à medida que fui lendo sobre as mudanças na agricultura e que fui juntando o meu conhecimento dos séculos XIX e XX, porque a minha tese de doutoramento e a minha investigação, a minha tese de doutoramento foi sobre o impacto da Revolução Verde em Portugal, portanto, eu tinha um conhecimento melhor sobre a segunda metade do século XX, mas pior do século XIX para trás, portanto, do século XVIII, século XVII, mas à medida que fui estudando, aprofundando a questão do que é a biodiversidade e como é que a agricultura influencia a biodiversidade, percebi que é óbvio para muita gente, claro, que a questão da biodiversidade e da agrobiodiversidade não é um problema do pós Segunda Guerra Mundial. É um problema que se coloca desde o Neolítico, que as variedades, à medida que se vão domesticando variedades e que vamos apostando na agricultura no cultivo de apenas algumas variedades, algumas sementes, as outras ou se vão perdendo ou se vão tornando o agro, variedades selvagens, aquilo que agora os biólogos chamam os wild relatives. E, portanto, fui fazendo este trabalho de, à medida que ele acaba o espectro temporal da pesquisa, percebi que, do ponto de vista espacial, não poderia ser uma pesquisa com muitos países. E depois surgiu aquilo que é óbvio para quem estuda século XVI e XVII, que é Portugal e Espanha, no século XVI e XVII, eram o centro do mundo. No século XIX e XX, quando nós estudamos, quando eu estudava, que era a minha área de estudo, mas já não eram o centro do mundo. Nós habituámos a ver e a pensar em Portugal e Espanha como a periferia. Mas, na verdade, o século XVI, XVII e até era o centro do mundo. E foram algo fundamental para a construção do padrão agrícola e do padrão alimentar que nós temos hoje na Europa, que foram a porta de entrada de produtos, de sementes que vieram dos novos mundos, que vieram de África, da Ásia, das Américas e que foram entrando na Península Ibérica, ou melhor, nós não sabemos muito bem como é que eles foram entrando, porque há diversos caminhos, há diversas portas de entrada, mas a minha convicção é que Portugal e Espanha foram certamente a principal porta de entrada destes produtos. Por razões óbvias de conexão com estas áreas. Então, há aqui um conhecimento que provavelmente não está ainda completamente compreendido e há aqui um conjunto de experiências que foram realizadas para adaptar essas sementes que tinham, essas variedades que tinham sido criadas nos Andes, nas zonas úmidas da Ásia, na costa quente da África, para se adaptarem ao clima e às condições agroecológicas da Península Ibérica. E há aqui um conhecimento que nós historiadores mesmo da Península Ibérica, não temos completamente compreendido. E então o meu projeto recuou, tornou-se num período longo, e também
se compreendi que ele se podia restringir a minha área de trabalho, se podia restringir à Península Ibérica. E porquê? Porque, de facto, há um conjunto de obras que foram escritas e um conjunto de documentação que foi reunida no século XVI, XVII e XVIII e que não é do conhecimento, não foi depois divulgado, um conjunto de conhecimentos que depois não entraram na ciência como ela se construiu a partir do século XVIII, a partir do iluminismo, por razões diversas, por razões políticas, dos ditos segredos das coroas portuguesa e espanhola, que não queriam que o conhecimento que estava a ser, tudo que estava a ser descoberto nos novos mundos que estavam a encontrar, fosse divulgado, muito divulgado, mas também por razões culturais e por razões linguísticas. De facto, muitas destas obras não foram escritas em latim, foram escritas em português e em espanhol, quando, no século XVI, XVII e XVIII, a língua científica, o idioma de conhecimento científico, era o latim. E, portanto, há outras vezes os autores de facto que escreveram essas obras são autores pouco conhecidos, são pessoas que desejaram deixar algum registro da sua experiência, daquilo que conheceram, mas não são pessoas conhecidas. E que é outra questão interessante, é que, na verdade, o conhecimento científico validado, mainstream, no século XVI e XVII, era um conhecimento científico que ainda se reportava muito aos autores que eram autoridades clássicas, que eram autores da antiguidade. E nós vemos isso quando começamos a ler as obras publicadas em 16, 17, 18, vemos como os autores, mesmo os autores que nós, como estou a pensar no Gabriel Herrera, que escreveu o primeiro manual de agricultura em Espanha no século XVI, e os seus congéneres portugueses, ele tem dificuldade em assumir que aquilo que está a escrever parte da sua observação e da sua experiência e não está explicitamente nos autores, no Columella ou nos outros autores, ou no Plínio, ou nos outros autores clássicos. Portanto, a própria valorização da experiência enquanto conhecimento potencial, conhecimento válido e científico, também é, pela validade do ato, também é um processo de construção desse próprio conhecimento. Então, há aqui várias razões para que o conhecimento sobre como é que se adaptaram as variedades e as sementes que vieram dos novos mundos na Península Ibérica a partir do século XVI, como é que eles se disseminaram, como é que estas sementes se disseminaram pela Península Ibérica e depois pela Europa. E então há aqui uma série de coisas que nós não sabemos e também há uma série de coisas que provavelmente nunca vamos saber. Então o projeto construiu-se com estas três questões. Por um lado, ficou restringido 1750 e 1950. Porquê? Porque, na verdade, é a partir de 1750 que nós temos mais informação sobre as questões agrícolas nas diferentes regiões da Península Ibérica. O que me interessa é saber o que é que estava a ser cultivado na Corunha, nas pequenas aldeias da Corunha, mas também nas pequenas aldeias do Alentejo e Portugal, ou nas pequenas aldeias de Valência, ou de Salamanca, ou do Ribatejo, ou do Algarve. Não me interessa apenas o conhecimento que estava disponível nas grandes cidades, nos principais centros académicos, mas aquilo que se estava a fazer nas pequenas localidades. E, portanto, é a probabilidade de nós termos informação sobre o que estava a fazer nessas pequenas localidades é maior a partir de 1750, porque temos mais informação, mais observação. Temos mais cientistas, botânicos, naturalistas, mais viajantes que percorrem, que fazem percursos pela Península Ibérica e que, portanto, vão escrevendo, deixaram memórias, deixaram diários, deixaram obras, alguns são compêndios científicos e, portanto, é provável que temos mais informação. Por outro lado, também há maior interesse dos próprios proprietários e quem era operado e que residia nestas pequenas povoações em começar a escrever sobre o que estava a fazer, porque a partir do século XVIII há uma intensificação do cruzamento de informação sobre o que é que se estava a cultivar. Há uma loucura, uma paixão pelas plantas. Muitas vezes são plantas ornamentais. Há muitas coisas sobre roseiras, sobre camélias, mas também aparecem depois coisas sobre árvores de fruto, sobre milho, sobre alguma planta que cresce.
cresce de uma forma diferente. E essa informação pode estar também na correspondência, constrói-se aquilo que a República das Letras, os cientistas de diferentes países, estão muito interessados em saber o que é que se está a fazer em todo o lado, porque a botânica ganha uma grande relevância do ponto de vista científico, e portanto eles correspondem-se mesmo com os pequenos agricultores ou com o professor das universidades periféricas. E há então aqui uma maior probabilidade de nós sabermos o que é que se estava a fazer nas zonas periféricas. A partir desta altura, e depois a partir do século XIX, do século XX, a informação multiplica-se e os suportes dessa informação multiplicam-se também. Pensar que se pode criar um modelo de compreender como é que a biodiversidade e a agrobiodiversidade mudaram na Península Ibérica e que esse modelo pode ser útil para compreender as mudanças que ocorreram na Europa nas agriculturas europeias a partir do século XVI, ou do século XVII, ou do século XVIII, conforme os dados nos permitirem, e pensar que, de facto, Portugal e Espanha foram uma porta para as mudanças que nós assistimos, no período contemporâneo, que nós assistimos a partir, que se tornam mais evidentes a partir do século XVIII. Temos que questionar até que ponto há um conhecimento científico, há um conhecimento que se produz na Península Ibérica e que depois vai ter impactos amplos, não só no debate científico na Europa, mas também no cotidiano dos agricultores e dos produtores de sementes e daquilo que se consumia, daquilo que se cultivava nas diferentes regiões. O projeto tem dois níveis de investigação. Nós estivemos em 2019 e vamos estar em 2020 a fazer a análise macro, a análise macro baseia-se em dois tipos de fontes, sobretudo num tipo de fontes, que é as fontes impressas. A partir do século XVI há um conjunto de obras que podem ser produzidas por médicos, porque a medicina e a farmácia baseavam-se em plantas e os produtos alimentares também faziam parte também eram medicamentos e, portanto, ter saúde também estava associado ao que se comia e os médicos e os farmacêuticos da época interessam-se muitíssimo por descrever alguns alimentos que podem influenciar a saúde. Por exemplo, falam do pão de trigo, das vantagens do pão de trigo, por exemplo, em relação ao pão de centeio, das desvantagens do pão de milho em relação ao pão de trigo, ou das desvantagens do pão de milho, das vantagens em relação ao pão de centeio e ao pão de trigo. Falam de quando é que se devem consumir determinados tipos de frutas, quando é que determinadas leguminosas se podem consumir ou não se podem consumir, e qual é a implicação disso na digestão, etc. Na digestão que não existia o conceito de digestão, chamava-se cozedura em português. Ou seja, por um lado, há os livros, para além de outras das obras, para além das informações que têm sobre plantas medicinais para serem pedidas, nós hoje ainda consideramos plantas medicinais, há um conjunto de informações nos livros produzidos por médicos e farmacêuticos, há um conjunto de informações interessantes também nos manuais de agricultura, que em Espanha começam com Gabriel Herrera, de 1500 e, agora não recordo, mas há também informações interessantes em livros de culinária. Os livros de culinária e as receitas de culinária podem ser muito interessantes para nos informar sobre o que estava a ser cultivado, porque, obviamente, eles são livros que as receitas são concebidas, ou melhor, as receitas podem ser executadas nos momentos em que os produtos estão disponíveis e, portanto, quando nós sabemos quando os produtos estavam disponíveis, se eles estão referidos numa determinada receita que se cozinhava numa determinada local, sabemos que aquele produto existia naquele local. E depois há também informações, dispersas depois por outro tipo de documentação. Há as informações dos próprios cientistas, dos botânicos, a partir de 1560 e tal, a Península Ibérica, já antes, mas a partir de 1500, e pouco, a Península Ibérica passa a ser percorrida por botânicos que vêm da Áustria, da Alemanha, que é hoje a Áustria, a Alemanha, a França, a Holanda, e que vêm fazer viagens filosóficas, como se chamava na altura. E depois também, por botânicos, ou farmacêuticos, ou boticários, ou outras pessoas curiosas, portugueses e espanhóis, de diferentes regiões. E, portanto, eles deixaram-nos as suas flores, já vos vou mostrar a seguir,
e vão dizer o que é que encontram em cada sítio. E essa informação tanto contempla plantas selvagens e espécies florestais, como também plantas agrícolas. Tanto novas, ou seja, tanto aquelas que tinham chegado há pouco tempo do Novo Mundo, como aquelas que já estavam cá. Como as que eram marcavam a agricultura mediterrânea e do Atlântico. O primeiro mais importante botânico é o Garolos Clusius, que depois firmou, criou na Universidade de Leiden, na Holanda, hoje na Holanda, um dos primeiros jardins botânicos, ou o primeiro jardim botânico da Holanda, e que foi o responsável pela introdução das tulipas na Holanda, que depois deu a loucura das tulipas e tudo o que nós sabíamos acerca das tulipas. Ele fez um percurso entre Portugal e Espanha em 1660 e tal, depois escreveu um livro, vou-vos mostrar uma imagem que está no livro dele, mais adiante, e portanto, a partir daí, ele tinha, por exemplo, sabemos que ele tinha 300 correspondentes na Europa, este Carol Escolúcio, porque ele estava relativamente bem estudado, e tinha informações privilegiadas, vários informantes no Porto de Sevilha, e que lhe informavam as plantas que estavam a chegar das Américas, que chegavam nos barcos, e que ele escreviam cartas e desenhos rapidamente para ele saber o que é que estava a acontecer de importante nesta periferia da Europa. E, portanto, a partir daí esta informação circula. Posso dizer-vos que os desenhos deste livro e dos livros dele hoje estão num arquivo na Polónia. Portanto, ou seja, o conhecimento circulou e a documentação também circulou. Portanto, temos o que é que nós estamos a fazer com isto? E amanhã estamos a começar a apresentar os primeiros resultados, que me deixa satisfeita. Nós, posso dizer-vos, temos uma equipa neste momento estão concursos abertos, mas temos uma equipa de três pós-doutorandos com diferentes formações, entre a história e a biologia, alguns têm formação em biologia e depois doutoramento na área da história da ciência, outros têm formação em história e estudar questões agrárias e agrícolas. A equipa tem neste momento três pós-doc e tem uma gestora de projeto, tem a mim, e neste momento estão os concursos já fecharam, outros estão ainda abertos para recrutar mais pessoas para a equipa. A nossa forma de trabalhar é trabalhar com este membro da equipa. É só para dizer que há, de facto, recolher esta informação não é nas fontes, não é um processo simples, e existe conhecimentos científicos específicos e, portanto, a equipa está desenhada para corresponder a esses conhecimentos, às exigências desses conhecimentos específicos. E, portanto, é uma equipa transdisciplinar e estabelece também colaborações com outros colegas para construir esse conhecimento transdisciplinar, porque não é possível recolher esta informação apenas com os instrumentos conceptuais e com as metodologias, com a forma como nós trabalhamos em história. Isto são exemplos de. Este, por acaso, é um manuscrito dos expósitos, que tirámos no arquivo do Ministério da Agricultura em Madrid, e isto é também um documento relacionado com os expósitos. Como é que nós estamos a tentar encontrar a informação que nos interessa? Privilegiando três tipos de informação. Uma é ler os livros e as obras que eu estava a dizer, procurando informações sobre as variedades. Não só sobre se estava a ser cultivado milho, ou batata, ou se estava a crescer uma laranja, mas também tentar perceber se há uma informação da cor da maçã, do feitio da maçã, se a batata que estava a ser cultivada era roxa ou era amarela. Às vezes são informações muito pouco concretas, mas que nós vamos cruzando para procurar perceber se ali há uma variedade diferente. Porquê que a variedade é uma coisa importante? Porque nós sabemos que diferentes sementes exigem diferentes condições agroecológicas para crescer. E se nós olharmos para a variedade, sabemos quais são as exigências dessa variedade. Nós sabemos que o milho de sequeiro tem um rendimento diferente do milho de regadio, mas também é uma variedade diferente, ou cresce em condições, é provável que seja uma variedade diferente do milho que cresce em regadio. Nós sabemos que há determinadas frutas que se dão num determinado sítio, mas que não produzem bem em outro sítio. Nós sabemos que o oliveira, que é um caso clássico, não cresce nas serras altas e úmidas da Galiza, mas já cresce ali no Douro, porque tem um microclima mediterrâneo. E, portanto, nós sabendo como funciona a fisiologia da semente, da espécie, da variedade, nós conseguimos
associar o agrosistema onde ela pode ser cultivada e conseguimos saber, ter alguma ideia sobre as tecnologias que estão associadas e os conhecimentos agronómicos que são necessários para fazer crescer essa planta. E, portanto, é esta relação que nós fazemos. Então, temos uma parte do trabalho que é identificar, nas obras que estamos a consultar, que variedades é que estão a ser cultivadas, se há informação sobre elas. Amanhã, numa conferência que está a correr, que vai começar hoje em Pontelima, que é o Congresso da Sociedade Portuguesa de Estudos Rurais e da Rede da História Rural Portuguesa, estamos juntos, vamos precisar apresentar o primeiro resultado dessa pesquisa, que foi a lista vamos apresentar a lista de variedades que já conseguimos recolher para o conjunto das obras que já lemos até agora, e a partir daí a ideia é colocar essas informações, tanto quanto possível, num mapa, para saber se essas variedades, se essas informações estão sucessivas. E a partir daí, interpretar porque é aquelas variedades e como é que aquelas variedades chegaram lá. Outra via é saber qual era a ação das instituições. Neste caso, apresentámos no dia 26 os primeiros resultados da. O primeiro paper sobre o funcionamento dos depósitos, que não existiam naquela época, que é uma coisa curiosa. Os depósitos são armazéns para, ou são bancos de sementes, como nós os interpretamos, criados a partir, ou melhor, que a partir do século XVI tiveram um novo impulso na Península Ibérica, com o Filipe II em Espanha e com o Dom Sebastião em Portugal. Já temos no nosso site temos um blog e o post que foi posto a semana passada é precisamente sobre estes bancos de sementes antes do conceito de existir, porque eles de facto funcionavam como bancos de sementes. E o caso dos depósitos ou dos celeiros comuns, como se designava em Portugal, é um dos exemplos das instituições que nós estamos a identificar, porque são instituições que, num tempo longo, os depósitos em Espanha começaram a funcionar desde o século XVI até aos anos 80, em alguns casos, ou até ao franquismo, que é um período muito longo, e queremos perceber qual é a influência que eles têm nas sementes, nas variedades que estão a ser cultivadas e nas opções que os agricultores tomam. Mas também nos interessa, a partir do século XVIII, interessa-nos as academias científicas, as próprias, mais tarde, as cooperativas, todas as organizações que possam estar relacionadas com as opções que os agricultores tomam, que os possam influenciar de alguma maneira, seja por via direta, dizendo que esta semente só pode cultivar esta semente, que em alguns casos era o caso das organizações dos mosteiros e das ordens dos mosteiros e que tinham os seus terras, os seus cotos, mas também depois organizações mais modernas que acabam por, já no século XVIII e XIX, influenciar aquilo que o agricultor está a fazer, porque lhes dá acesso mais fácil ao crédito ou à semente que está disponível para que possam cultivar, ou porque garante que a colocação do mercado, o mercado de algum determinado produto. E, portanto, nós estamos interessados nas instituições, nas organizações que, de alguma maneira, influenciam o que está a ser cultivado. E também, a terceira parte é quem foram as pessoas que estão associadas à obtenção de uma determinada variedade ou à obtenção ou à disseminação dessa variedade. Nós temos os clientes padrão aqui em Galiza, que é um exemplo que eu costumo dar, porque sabemos que eles estão associados e hoje são um produto nacional em Espanha, não é? Os clientes padrão, tal como em Portugal e provavelmente em outros sítios, mas eles estão associados ao município de Padrão e aos frades franciscanos que os trouxeram e que os adaptaram aqui e que a partir daqui se difundiram. Ora, os franciscanos do mosteiro do Padrão são um dos nossos alvos de análise. Mas nós temos outros, por exemplo, a pera roja, que é uma das peras que aparece, que é a pera dominante neste momento em Portugal. A pera roja tem também uma origem que está muito bem identificada, ou pelo menos teoricamente bem identificada. Nós também vamos estudar quem foi o senhor que deu o nome à pera rocha, que nós sabemos que está identificado na primeira metade do século XIX, neste caso em Sintra, no lado de uma quinta perto de Lisboa, e portanto o senhor obteve aquela, encontrou aquela variedade, depois de ter feito algumas enxertias e apareceu aquela variedade tinha umas características tão particulares que hoje é o produto frutífero dominante na agricultura portuguesa. Se puserem pera rocha do Oeste ou pera rocha de Portugal, vão ter imensos sítios. Podem
podem perceber que pera que é, e ela é de facto rocha dura. Portanto, estamos também interessados nas pessoas. Estamos interessados nos botânicos, estamos interessados nos agricultores, estamos interessados nos monges, nos padres, nas pessoas, nas mulheres também, que trabalharam nas hortas. Muitas delas são, de facto, as protagonistas anónimas e, provavelmente, nem nas fontes históricas minuciosas que nós estamos a trabalhar, elas vão aparecer. E, portanto, é esse tipo de informação que nós queremos recolher das obras manuscritas. Aqui é, e impressas, aqui é um caso também do documento impresso, e este aqui é para vos mostrar, este é, um desenho da batata doce, que aparece no livro do Carol dos Búzios, portanto em 1560 e tal, quando ele andou a passear pela Península Ibérica, já a batata doce, que é um produto que vem do Novo Mundo, já estava difundida, de tal forma difundida, que ele identifica facilmente e a desenha. Batata doce, sweet potato, que não se ouve. Tupinambo. Como? Tupinambo. Aqui chama-se Tupinambo. É que eu vou lembrar disso. Chama-se Tupinambo? Oriado. Oriado é diferente da batata doce, doce. Eu creo que morfologicamente, a sweet potato que ves por aí é diferente. Eu creo que sí. Pero creo que, por eso, creo que era Tupinambo. Que aquí se intentó cultivar a principios del siglo XX y no funcionó. Pues, son variedades distintas: Tupinambo, Boniato y hay otro más. Batata. Batata. Bom, a batata doce, que não é batata do ponto de vista, não é uma solanácea, a batata que nós chamamos de batata inglesa é uma solanácea do ponto de vista botânico, esta não, é outra família, é outra coisa, não tem nada a ver. Mas, na verdade, para nós, leigos, é uma batata, não é? Chamamos-lhe batata em Portugal. Não, do ponto de vista botânico, são outra coisa. É este tipo de coisas que nós precisamos ter um especialista, um biólogo botânico ao lado, para nos dizer estas coisas. Para nos dizer que afinal aquela abóbora não é bem a mesma abóbora, que afinal o tomate e a batata são da solanácea, são da mesma família botânica, e nós, portanto, e portanto têm uma série de características comuns e portanto se podem criar nos sítios. É todo um novo mundo. Ou seja, nós estamos à procura desta informação. E vamos ver, quando estamos a olhar para a Península Ibérica, é claro que os membros da equipe, os colegas com quem falamos, dizem: mas isso é uma loucura, vocês estão a olhar para toda a informação de vários séculos, para todos os produtos agrícolas, alimentares. Não são produtos agrícolas todos, é os produtos agrícolas que se consomem. E eu digo sim, porque nós não, mas porquê que não estudam só um? Porquê que não estudam só a pera, ou só o amigo, ou só o arroz? Claro, nós vamos fazer isso mais à frente, em 2022, mas agora nós não podemos, temos que ter uma visão o mais próxima da realidade possível a partir das fontes que estão disponíveis. Nós temos que perceber o que é que as fontes nos oferecem antes de decidirmos, a partir da nossa visão do século XX, o que é interessante. Portanto, o que nós estamos a fazer agora é ir às fontes, ver o que é que as fontes, que informação é que as fontes têm. Porque também nos interessam as plantas esquecidas, as sementes que já hoje não se cultivam, ou que já não têm, porque já não há informação sobre elas no século XIX. Interessa-nos essa informação e depois ver o que é que. Fazer o caminho, neste caso, fazer o caminho do século XVI para o século XX, e na próxima fase vamos fazer do século XX para o século XVI. Estou aqui só mais um bocadinho. Pronto, vamos fazer então, como dizia o Lourenço há pouco, vamos fazer estudos de caso. Escolhemos três estudos de caso que estão associados a diferentes sistemas agrícolas e a diferentes regiões da península e a diferentes produtos, a diferentes crops, também a diferentes variedades. Por um lado, esta zona, estão aqui os três, não é? Galiza, Minho, Castilho e Leão, Trás-os-Montes, e as Huertas de Valência. Vai ser, depois que chegarmos em 2021, durante 2021 vai ser um ano muito focado nestes estudos de caso, com trabalho de campo. Portanto, nós temos dezenas de entrevistas programadas para fazer em cada um destes locais. Nós agora estamos, como eu estava a dizer, a fazer um caminho de ir ao século XVI e ver qual é a informação que nós temos sobre o que é que estava a ser cultivado desde o século XVI até ao século XX. Depois vamos fazer o caminho inverso, que é a partir do século XX, com informações que nós ainda possamos encontrar no terreno, porque na verdade os sistemas agrícolas mudaram muito nos últimos
nos últimos 50 anos, nos últimos 100 anos, mas ver o que é que é possível, pistas para nós compreendermos o que é que o terreno nos informa sobre, ou nos pode ajudar sobre aquilo que estava a ser cultivado no século XX ou XXI e que ainda nos pode informar, nos dar pistas para compreender as informações que nós recolhemos para os séculos anteriores. É nos estudos de caso que nós vamos analisar mais concretamente a informação ao detalhe sobre as diferentes, os diferentes municípios. Dentro destes casos, vamos recolher pequenos estudos de caso. Por exemplo, eu dava o caso dos pedidos padrão. É provável que, se encontrarmos um corpus de documentação sobre os pimentos, ou sobre o milho, ou sobre outro assunto relevante para a nossa pesquisa, aqui que nós façamos um estudo sobre esse caso, detalhado ou enfim detalhe. Isso é algo que nos vai, algo que vai surgir durante o próximo ano, 2020, a partir do trabalho mais amplo que estamos a fazer, que depois será confirmado e aprofundado, se for caso disso, em 2021, quando estivermos a fazer o trabalho de campo. Ou seja, nós não vamos estudar, não queremos estudar toda a documentação sobre os conventos e os mosteiros que há na Galiza ou que há no Minho, que são sempre deles, mas escolheremos um caso que possa demonstrar que é execuível fazer um tipo de estudo que nós achamos que é relevante. Bom, aqui são estas fotografias. Isto é só para mostrar, ou seja, todos sabemos. De facto, quando olhamos para estas paisagens, esta aqui é uma paisagem do Minho, nós nesta conferência, para onde vou depois de sair daqui, vamos fazer uma visita a Sistelo, que é uma aldeia minhota, que foi classificada há 2 anos como paisagem cultural. Precisamente não é este slide não é de Sistelo, esta foto, mas precisamente porque é uma aldeia que está rodeada de terraços, de lameiros que foram construídos para suportar para a cultura do milho. Ou seja, o que nós pensamos é que antes do milho, antes do século XVI, XVII, a paisagem seria muito semelhante a esta. E que depois foram sendo construídos lameiros e a água foi sendo canalizada de maneira a proporcionar o cultivo do milho, que é uma planta de regadio e muito exigente do ponto de vista hídrico. E associado ao milho, desenvolveu-se toda uma outra produção pecuária, produção de outros bens, e portanto, há um conjunto de mudanças dadas à biodiversidade associadas ao milho. Nós hoje, quando os historiadores económicos falam das vantagens do milho. O milho aumentou os rendimentos, logo melhorou as condições de vida das pessoas, permitiu mais disponibilidade alimentar, a população aumentou do ponto de vista numérico, mas também do ponto de vista da sua robustez, ficou mais saudável, a qualidade dos recursos humanos melhorou. E nós perguntamos, bom, mas antes do milho, algo se cultivava ali. O que é que se cultivava? O que é que se perdeu? Perderam certamente variedades de trigo, variedades de centeio, variedades de cevada, outros tipos de milho, o milho miúdo, o milhão, o que é que se perdeu? Até que ponto nós vamos conseguir perceber o que é que se perdeu? E quando nós estamos a estudar o caso do milho, que é um caso que nós historicamente consideramos um caso de sucesso e que melhorou imenso a vida destas pessoas, destas regiões, do ponto de vista da agrobiodiversidade, na verdade, funciona quase como uma monocultura. Nós consideramos que hoje é um cultivo tradicional, mas, na verdade, teve uma série de implicações que nós hoje atribuímos aos campos de monocultura que há por esse mundo fora. E, portanto, também temos que tratar como uma monocultura. E uma monocultura, ou uma tendência para monocultura, ou seja, tem um impacto também na biodiversidade, na agrobiodiversidade. Não é só uma... É claro que depois muitas variedades locais se produziram, muitas provavelmente vieram das Américas e adaptaram-se aqui. Há muitas questões interessantes para discutir à volta do milho e, claro, há outra questão interessante associada ao milho que nós também queremos explorar. É que o milho não vem sozinho. O milho vem com o feijão. Veio com as leguminosas, com novas leguminosas. As leguminosas que existiam na Península Ibérica antes do século XVI
eram a fava, a lentilha, o grão de bico, o xixam e a ervilha. Sendo que a lentilha e o grão de bico eram os mais antigos, vieram do Oriente, portanto, são, sobretudo a lentilha está no início do, é uma das primeiras leguminosas domesticadas. E estas leguminosas são fabulosas, ótimas, e são a base, base proteica para uma alimentação vegetariana. Mas o milho trouxe o feijão, e o feijão tem uma capacidade de adaptação a diferentes ecossistemas, é muito mais versátil. Portanto, provavelmente foi o milho e o feijão, juntamente depois com a abóbora, também vem do Novo Mundo, e mais o tomate, ou seja, um complexo de hidratos de carbono, milho, não dos cereais, de proteínas, novas proteínas, mais proteínas do feijão e mais vitaminas dos outros vegetais que vieram, juntamente com os couves que já cá existiam, construíram um complexo alimentar que provavelmente forneceu aquilo que era essencial à alimentação desta população. Provavelmente, quando nós queremos compreender as mudanças, se calhar temos que olhar para um conjunto de produtos e não apenas para o milho. E, bom, mas para olhar para esse conjunto de produtos, nós temos que ter informação. E onde é que está a informação sobre o feijão? É disso que estamos à procura. Onde é que ela está? O que é que nós podemos dizer aos nossos colegas de História Económica? Sério, o que é que nós podemos dizer sobre o cultivo de feijão no Minho? No Minho, e na Galiza. Neste momento, muito pouco. Portanto, vamos ver se conseguimos aqui aos anos dizer mais alguma coisa. Porque, na verdade, há aqui um gap de informação, mas também há um gap na explicação de como é que esta zona, a agricultura desta zona se mudou a partir do século XVI, assim. Bom, tudo isto que eu estava a dizer, este aqui são imagens de Salamanca, da zona de Salamanca, Castelo e Leão, Trás dos Montes, e aqui, claro, a huerta de Valência, cujo regadio, isto é um regadio recente, mas que são regadas desde desde os tempos dos romanos, ou pelo menos desde o período muçulmano. Portanto, há uma longa tradição de regadio na zona de Valência e é um laboratório vivo. É um laboratório vivo desde sempre. Não sei se continuará a ser nas próximas décadas, porque estivemos em Valência, eu e o Francesco D'Amaro, que é um historiador que trabalhou sobre a zona de Valência, sobre a rega, e que tivemos uma reunião com o agrónomo, que neste momento é o presidente da Sociedade Amiga do País de Valência, e que nos explicava que neste momento a forma como se cultiva em Valência, com os clubes, com as regras muito estritas impostas por fornecedores de variedades e fornecedores de sementes, meramente das empresas holandesas, deixou de ser permitido sequer fazer enxertias. Portanto, se um agricultor, se temos um pomar de laranjeiras e se as laranjeiras, se tem uma variedade nova ou se quer experimentar uma enxertia de uma outra árvore, se os engenheiros percebem aquilo, é legal. Está a violar os direitos de autor, os direitos adquiridos sobre aquela variedade. Portanto, esta capacidade de experimentação constante que foi o que fez construiu a agricultura em Valência e no resto da Europa, está a ficar cada vez mais limitada pelas regras, não só das regras associadas ao comércio de sementes, como nós sabemos, porque há um processo de privatização dos germes que estão dentro das sementes, mas também das árvores de fruto, porque as árvores de fruto têm uma forma de propagação por estaca, não por semente, portanto têm outras, os direitos de a forma, é mais difícil controlar a forma como se podem propagar as diferentes variedades. Bom, para concluir, já estou aqui nesse tempo, só para dizer que, de facto, é um projeto transdisciplinar, como já perceberam, e tem três tipos de equipas, se me pode dizer. Temos uma equipa, que é a equipa nuclear, que eu vos falei há pouco, e depois gostaríamos muito de estabelecer colaborações com diferentes investigadores, com estudantes que queiram fazer uma tese de mestrado ou uma tese de doutoramento associada ao projeto, não necessariamente dentro do projeto, mas com temas associados ao projeto, porque nós gostaríamos é que pessoas que possam ter interesse nestes temas possam participar das nossas discussões e possam, de alguma forma, ficar associadas àquilo que, ao trabalho que nós estamos a fazer, beneficiando, inclusive, das fontes e dos dados que nós vamos recolhendo, porque a equipa não vai ter a oportunidade de os trabalhar sozinha. Aliás, o objetivo destes projetos é
criar condições para que mais pessoas possam usufruir dos materiais e dos dados que vão ser recolhidos, porque não somente estritamente os meios de entrega. E depois também temos uma prevista Citizen Science, neste momento já estamos a fazê-lo, mas quando estivermos em 2021 a fazer trabalho de campo, vamos solicitar nos diferentes regiões, ou seja, Galiza, Minas, Castelo e Leão, Trás-os-Montes e Valência, que as pessoas do local colaborem com informações sobre as variedades locais que cultivaram e algumas das quais já se perderam ou quase se perderam. Mas muitas delas, felizmente, ainda estão nos bancos de germoplasma. No caso de Portugal, o nosso Banco Nacional de Germoplasma está em Braga e a diretora do Banco de Germoplasma de Braga diz que entre 80% a 90% das variedades que têm guardadas e que foram recolhidas nos anos 70 e 80 e 90 em Portugal, ela diz que 80% a 90% já se perderam nos campos, portanto já desapareceram. Mas, por outro lado, a informação que ela, as variedades que ela tem lá não têm contexto. Muitas delas não têm uma informação detalhada de como é que eram cultivadas, como é que eram consociadas. Então há aqui um conjunto de informação que ainda está disponível aos nossos agricultores, as pessoas que trabalham na terra neste momento, e que nós, com as entrevistas, queremos recolher essas informações para podermos juntar, fazer algo que, se não fizermos agora, não vai ser possível fazer. E depois, aquelas sementes no banco de germoplasma ficam como nós temos hoje milhares de peças em museus, foram recolhidas sem contexto, foram trazidas de diferentes partes da Península ou do mundo e que nós não sabemos exatamente o que é que elas significam. Falam muito pouco porque não têm instrumentos que permitam pô-las a falar. Bom, queremos então fazer isto, contribuir para novas estratégias de trabalho transdisciplinar, comatar lacunas na informação e perceber até que ponto conhecimento histórico pode ser interessante para o futuro e pode ser interessante, nomeadamente, para construir um conhecimento para alterar ou para informar as políticas públicas ligadas com a biodiversidade, ligadas com a agricultura, ligadas com aquilo que é o que eu acho que é o fundamental, que é a produção alimentar nos próximos séculos, nos próximos anos, nos próximos anos, como é que vai ser. Temos esta questão, que é um desafio para os estudadores, para os estudadores. Pensam sobre o passado, mas às vezes têm dificuldade em pensar como é que o seu trabalho pode ser interessante para o futuro. Então, temos esta questão que é o desafio, sobre o qual podemos falar a seguir. E pronto, muito obrigada. Bueno, pues agora desde aqui, organizamos as duas perguntas, ou organizamos as duas já, como quieras. Avante, avante, andate. Pois, bueno, moito obrigada tamén pola pregunta da acción. Parece moi interesante, e non estou tan metida na biodiversidade, a miña se non vai por aí, pero supome dúas dúbidas en concreto. A primeira, en relación á equipa multidisciplinar que tenes para o proxecto, non sei se valorades ter tamén arqueólogos e arqueólogas para facer, bueno, nos estudos de caso, facer prospeccións e analizar iso nas propias hortas. E a segunda pregunta, e un pouco na liña que comentaxes das sementes esquecidas, que supoño que, bueno, aí as exclusións non están rematadas, este proxecto, como moi dixeches, pero non sei se tedes alguma idea de cales poden ser algunhas destas sementes esquecidas que poderán axudar a construir mais possível. Não sei se responde agora, Lourenço. Sim. Este trabalho, esta pesquisa é uma pesquisa de... Sim, pesquisa é uma pesquisa baseada na história clássica. É transdisciplinar, parece contraditório, mas nós estamos muito focados na recolha de informação que esteja escondida na documentação, quer ela esteja no escrito, quer esteja em impressa. Nesse sentido, é um trabalho muito clássico, do ponto de vista da sua abordagem metodológica. E, portanto, não vamos fazer análise das sementes que estão na... Nós, aqui, para se nuclear, nós não vamos fazer nem análise nem estudos sobre sementes que surgem no contexto arqueológico, nem mesmo sementes que estejam no banco de germoplasma, nem vamos fazer cortes para estudar os pólenes. Mas estamos a trabalhar
queremos trabalhar com quem faz esse trabalho. Portanto, se quiser, quem quiser juntar-se a nós nesta forma de colaboração, estamos muito satisfeitos em poder colaborar. Aliás, nós já estamos a colaborar com duas equipas do CIBIO. O CIBIO é um centro de investigação do topo que está sediado na Universidade do Porto, é de biologia evolutiva, é o CIBIO e um BIO, se virem. Teve agora um projeto em que é um dos que foi atribuído à classificação de centro de excelência para a biologia evolutiva na Europa. E, portanto, nós estamos a trabalhar com dois grupos desse centro. Um deles, precisamente, é em arca botânica, especialista em arca botânica, e outro é em biologia genética. Apresentámos dois projetos ao concurso na Agência Portuguesa de Informação para a Ciência e Tecnologia em Portugal, mas que não sabemos o resultado. E, precisamente, um deles é, um dos projetos é focado no tomate, e o que vai ver é até que ponto as informações que estão nas variedades, fazer uma análise genética das variedades de tomate que estão recolhidas no Banco de Germoplasma de Braga, precisamente, e ver até que ponto a informação genética permite perceber quais são as variedades, qual é o percurso daquelas variedades, porque os genes têm memória e, portanto, há um mal aí. E é possível ver, pela análise genética, perceber ter algumas informações sobre o percurso da semente. E nós vamos cruzar isso com a informação escrita que tenhamos sobre essas variedades, ou sobre como é que o tomate se disseminou, no caso de Portugal, na Península Ibérica. Esse é um exemplo. O outro projeto que temos com a arte botânica tem a ver com a vinha, porque, na verdade, em termos arqueológicos, as sementes que sobrevivem, do ponto de vista arqueológico, são sementes de cereais ou de vinha, ou alguns frutos. Não é propriamente uma grande diversidade. Portanto, com o caso das sementes de vinha, das grainhas, os colegas de arqueobotânica temos um projeto também de estudar a vinha, vamos ver o que é que dá, se o projeto é aprovado e se para o ano podemos estar a trabalhar nessa área. Em relação às sementes esquecidas, os nomes vão mudando. Portanto, por exemplo, estou-me a lembrar, há um produto que nos causou muita, não sabíamos o que era, que é escurcineira. Escurcineira, que é um nome que nos apareceu no livro de culinária e também no livro de medicina. E o que é a escurcineira? Não sabíamos o que era a escurcineira. Então começámos à procura e aparentemente é uma raiz parecida com uma cenoura que se cultivava ou que não se cultivava, que até crescia espontaneamente no sul da Península Ibérica, na zona do Alentejo. É um produto que hoje nós não temos na nossa culinária, ou então são produtos que até mudaram de nome e que nós até temos, mas têm outro nome. Nós estamos com este problema e amanhã vamos falar disso. É que há uma diferença entre as obras, muitas vezes as obras, há dois problemas. Primeiro, as obras de leigos, não é? de doutores ou mesmo de medicina, escrevem e usam o nome comum. Que estamos a falar a propósito da batata doce. Este problema coloca-se para quase todos os produtos, para a maior parte dos produtos. Eles estão em nome comum. Por outro lado, a sistematização científica dos nomes, como nós a conhecemos hoje, dos nomes, o que é uma solanácea, sabe-se hoje, sabe-se desde o segundo lado do século XVIII, princípio do século XIX, depois do Linneu, mas antes não. Portanto, antes a batata não era solanácea, por acaso já era, mas pronto. Então, nós temos esta dificuldade, os próprios nomes, as próprias designações científicas das plantas vão mudando ao longo do período. É provável que nós encontremos informação nas obras e nas fontes, cada qual não vamos conseguir estabelecer uma relação com aquilo que nós conhecemos hoje ou com aquilo que estamos vendo de germoplasma. Isso pode acontecer. Eu não vos falei, uma das coisas que estamos a fazer já também é aos estudantes de mestrado. Há um mestrado em Inovação e Artes Culinárias da Escola do Dr. Ivo Gil, que é a melhor escola que nós temos em Portugal nesta área, que estão a trabalhar com um livro de receitas que nós. Que estava inédita ainda, estava manuscrito. Eu tive uma equipe no verão para escrever as receitas e neste momento eles estão a cozinhá-las. Na segunda-feira passada começaram a fazer os primeiros ensaios.
E é muito interessante ver o que é que eles estão a ensaiar, porque as receitas são receitas do princípio do século XVIII, portanto, que usavam os produtos que estavam disponíveis no século XVIII e hoje as variedades são diferentes. E, portanto, os primeiros ensaios são coisas esquisitas, não há algumas coisas... Eu tenho só fotografias, não pus aqui, porque depois ficámos todos cheios de fome, mas as coisas não são esquisitas. Ora, este trabalho que eles estão a fazer também nos questionam até que ponto nós conseguimos encontrar produtos que, do ponto de vista da confecção, correspondam àquilo que é expectável hoje e que seria o expectável no século XVIII. Estamos aqui também nesta, por essa via de como eles se confeccionavam as variedades, também vamos conseguir perceber que provavelmente aquilo que nós hoje usamos como mais comum, batata doce, provavelmente não daria para fazer aquilo que estava. Só uma curiosidade, não há batata inglesa neste livro de receitas, só há uma receita de batata doce, batata, que é batata doce, não há batatas, portanto, os acompanhamentos principais destas receitas são de pão. Há pouquinho arroz, há alguns fideus, são fideus, e pronto, há fideus, um pouquinho de arroz e a batata doce é um doce, nem sequer é saudável. E há pão. Ou seja, nós provavelmente não vamos conseguir para responder, é uma lista de nomes comuns ou não, que nós vamos tentar, um trabalho que provavelmente poderá ser desenvolvido nas próximas gerações, encontrar uma correlação entre aqueles nomes que nós encontramos na documentação do século XVI e ainda algumas sementes ou algumas memórias que possam ser encontradas noutras obras. Provavelmente as sementes esquecidas vão continuar esquecidas, ainda que identificadas. Mas... Sim, eu não vou perguntar nada, vou perguntar uma coisa. Mas eu vou deixar se estiver também antes de fazer o projeto. Muito entusiasmo, como é muito entusiasmo que vai ser do proxecto, e xa pide directamente, ten falado de todos os postos últimamente. Sí. Pero vos contemos a unha cousa. Ademais que ten que ver cos ámbitos máis insospeitados, non? Que é unha viaxe de avión. Entón, sabedes que, bueno, agora como os servizos aéreos son cada vez peores, as revistas estas que tiñan os avións tamén son cada vez peores, non? Que antes tenían reportajes interesantes y ahora son menos interesantes, ¿no? Pero recientemente, quería siempre comentar esto, porque yo estaba pensando cuando estabas ahí hablando ahora, antes de hablar de esta experiencia de las recetas de cocina, que, claro, preguntaste si no trabajabades también, o tenías relación, coas y cos chefs que ahora tienen una preocupación muy importante por tener un conocimiento científico también con productos de cocina. Isto ven ao caso de que, pues, nun bo, había un artigo moi interesante sobre unha familia que tiña un hotel na Lagoa de Venecia, que intentaba ser unha especie de turismo contra mainstream. Esta familia, que recuperara un antigo convento, que intenta facer un tipo de turismo máis alternativo, ¿no? Como menos sostenibles, é interesado porque no xardín de onde fixo o hotel encontrou unha variedade de viñedo dun viño veneciano que xa se coñecía por fontes eclesiásticas. E conseguiu recuperar esta variedade, non? É unha historia, nada máis, non? Sí. Pero sí que vengo caso un pouco de que coincide esa preocupación, o sea, esto demostra tamén que este proxecto ten sensibilidade o que conecta con preocupacións que existen pues de ámbitos muy diversos, ¿no? Sí. Luego, otra cosa que siempre que te escucho hablar, a mí que esto me recuerda mucho, no sé, que aquí los que están, son muy nuevos, ¿no? Pero los que fuimos educados en esta facultad de casi una dictadura de anales, pues claro, a mí esto me lembra mucho a aquel libro de Brodel, que no me acuerdo cómo se llama, no hay un libro, los mensajes de Brodel, que para precisamente esta palabra en boa medida la Mediterránea é o Mediterráneo que fala dos produtos da India. Remite, xa sei que son outras clases metodológicas, outras preguntas, non? Pero para ser un proxecto moi moralista, é sentido, novos sentidos. Bueno, non sei se acabaste. Sí, só para dizer que
sim, nós estamos muito interessados em tudo o que os chefes fazem, ainda que, nós estamos interessados em tudo o que tem a ver com variedade e com esta ligação entre o passado, o presente e a história. Agora, não abdicamos de um conhecimento histórico baseado no método, no nosso método de trabalho. Ou seja, é de verdade que nos interessa que os chefes usem o que dizem, mas o que nós nos interessa é se aquilo passa pelo crivo e pelas exigências do método da análise histórica. Portanto, tudo o resto. Agora, as mobilizações sociais dos resultados deste projeto, a nós já não nos interessam do ponto de vista de como é que depois os dados vão ser usados. Interessa-nos, mas que ele seja, que os dados possam ser usados de uma forma muito ampla, incluindo os chefes. Ótimo, fantástico. É esse o objetivo. A ver se por aí convencemos também algumas das presentes, porque efetivamente há algo que é muito interessante e é que, na nossa equipa, uma parte, como eu dizia antes, há um assunto muito atractivo que é o que tem a ver com a memória, com a chamada memória histórica, com o estilo da guerra, da ditadura, da transição, incluso. Resulta que o nosso campo mais privilegiado, como demonstra o trabalho, de competência internacional, tem que ver não com isso, que é algo que é muito universal, e, o trabalho de Macho Ramírez, ele é uma prova de em que medida, senão com aquela capacidade que te explicaste muito bem, de explicar em que somos o centro do mundo. E, curiosamente, essa ideia tua, da que eu falei ao princípio, te falaste um pouco, não? De em que medida, quando um desenha ámbitos de investigação, pois, há alguns que o colocam no centro do mundo. E hoje, o que nos coloca no centro do mundo é isto. Por quê? Porque o futuro tem que ver não com o manejo de outras coisas, senão com o manejo da biodiversidade. E com o desenho de procedimentos sustentáveis. O que dizia do Feijão, que, se alguém não entendeu, eu digo que sim. Antes havia uma fala que em Portugal distinguir de fava é feijão. Na Galiza, não. A fava é americana. Até esse ponto, acabamos com todo o que tínhamos. O millo é o millo, o maíz, pero o millo miúdo, chamamos-lhe millar, que é uma coisa que se identifica com mala erva. No norte da Galiza. O millar é a mala erva que é negra, que não dá nada. Chamamos-lhe millar. Então, aí há esse oco. Só enches o espaço da leguminosa. É dizer, como foi possível que a fava, o feixão, se convertira no elemento central e porquê do cultivo do viño no noroeste peninsular. Eso tem uns efectos multiplicadores que teñen que ver con... isto é algo que non creo que non se dixe, pero que estuda moito os primeiros cientistas de verdade que vai haber nos servicios de investigación na Galiza. O que queren saber é como... Eles non se preguntan históricamente como iso aconteceu, xa que non se pode preguntar nada, non? Pero eles están maravillados de como funciona ese mecanismo, claro, que permite fixar o nitróxeno na Terra, que é o que permite a leguminosa, o alcatóxeno, a leguminosa, e que permite, ademais, alimentar persoas e ganar, ave, no mesmo proceso. E como é tan productivo, gustoume moito aquela imaxe das ovellas, porque ainda que a mulher é um pouco exagerada pela forma de velo, não? Não havia irrigação, mas sim que havia chuva. Claro. Então já não era uma paisagem tão... E a profundidade histórica da antiguidade dos terraços, do que chamamos o campo, dos terraços, tem que ver também com o mundo árabe. Sim. E com a extensão hacia o norte, da capacidade de... intuímos nós, num trabalho que fizemos já há muitos anos, não? Porque as formas de cultivo de uso da água, quando há demasiada água, que é o que acontece quando subes do sul ao norte da Península Ibérica, tem algo que ver com árabes, pero tamén tem algo que ver com prácticas anteriores mesmo que chegaran estas novidades da América. É verdade. Acho. Sim. Não sei se é tanto ou não.
¿no? Entonces, pero en todo caso, a comparación está muy bien traída, porque la pregunta es, ¿es antes que había? Claro. ¿Cómo se manejaba? Esa no es por la arqueología. Por la arqueología de paisaje, algo que tiene ese futuro centro también me encanta. Sí, sí, sí. Espero un exámen, tampoco preguntaba nada. Pero... animar, que cuando acaben con memoria empiecen con el cuadro. Algo que eu gostaria, muito, como vos disse, é que se vocês ou os vossos colegas estiverem inspirados e quiserem fazer, desenvolver uma tese, uma tese de mestrado ou um trabalho sobre, bom, contactem-nos, porque estaríamos muito interessados em que fizessem uma estadia. Nós vamos ativar o programa de Erasmus para que os estudantes das universidades que estejam interessados em Espanha ou outro sítio, mas mais óbvio, são as universidades de Santiago, que são a Mãe de Valência, que possam vir fazer estadias em Coimbra ou nos sítios onde estivemos a trabalhar e que possam colaborar connosco através do programa Erasmus, porque é um programa muito bom, pouco utilizado, o que é mau para nós enquanto academia, e que tem boas condições, nomeadamente em Coimbra, na universidade onde estamos agora, muito boas condições de trabalho lá, que são proporcionadas aos estudantes, e portanto tudo pode ser uma forma de estabelecermos contactos e de estabelecermos cooperação entre os investigadores e com os estudantes. Portanto, pensem se querem vir a Coimbra, se passar lá uns tempos a trabalhar connosco, fazendo trabalhos que vos interessem sobre os temas que vos interessam ligados à agricultura. Em relação às questões dos terraços, sim, sim, quer dizer, há algumas coisas para investigar, nomeadamente há um colega nosso que associa a construção destes terraços às mudanças agrícolas à volta do ano 1000. O ano 1000 abre uma nova fase, portanto, há ali toda. Os terraços não são uma invenção com o milho, provavelmente multiplicaram-se com o milho. Eu penso muito, eu não conheço tão bem, confesso, esta zona do milho e do Minho. Estudei durante alguns anos o vinho do Porto e a construção dos socalhos no vinho do Porto. E o que acontece, se vocês fizerem uma viagem no Rio Douro, subindo o Rio Douro até onde ele é navegável agora, vão ver que há zonas com os terraços muito perfeitos, limpos, com os socalhos, e depois há zonas que ainda de montanha com escarpas. O que eu imagino é que e aqueles terraços que nós hoje vemos, os socalhos, foram construídos por galegos, em grande parte. Toda a arte de fazer muros no Douro é a arte levada pelos galegos, que foram a partir do século XVII, XVIII para o Douro, a construir aqueles socalhos. E, portanto, ou seja, à medida que a zona que o vinho se vai tornando um produto importante no comércio em Portugal, que é a partir do século XVIII, o número de terraços de socalhos está aumentando. Eu penso que algo terá acontecido com o milho. A partir do momento em que o milho se torna uma cultura, se expande, foram aumentando o número de socalhos, o número de lameiros nas aldeias. Não são uma invenção do milho, mas cresceram com o milho. É interessante dizer que a forma como se mistura na Península Ibérica o milho com as favas dos feijões, com as farinhas, com a abóbora, com a calabaça, não é? Calabaça? Sim. Couve. Calabaça. Como, como isso se mistura, como tudo isso se mistura, é algo muito semelhante à forma como estas culturas estavam combinadas na América Central. Portanto, trouxemos os produtos e, neste caso, a técnica de cultivo. Mas, muito interessante, não trouxemos a técnica de fabrico do pão. É muito interessante que, em Portugal, o milho serve para fazer broa, que é um tipo de broa. O que não acontece na Itália, que é para fazer umas papas. Também se fazem papas, também se faz... Polenta. Bom, então os portugueses e os galegos trouxeram, quando veio de milho, preferiram o milho branco, porque o que era mais prestigiado antes do milho era o pão de trigo, o pão branco, quanto mais branco, mais prestigiado. Havia várias cores de milho, os minhotos preferiram o milho branco, porque me permitia fazer um pão mais parecido com aquilo que era o pão mais prestigiado, que era o pão de trigo branco, mas não trouxeram toda a técnica de fabrico
da farinha. Tratar a farinha de milho, o trigo, aqui, como tratam o trigo. Claro. Que é secar o milho, moer o milho, sim, sim, moinho sim. E fazer o pão. Ora, o milho tem uma particularidade. Tem uma película que tem um bicho, não é? Não sei como se chama, um vírus, uma bactéria, não sei. Que produz uma enzima que provoca uma doença, que é a plaga. A plaga é uma doença de pele que abre feridas na pele e que não se trata, não, e que provoca depois outros problemas internos. A parte mais visível é essa. E em Portugal, a plaga foi uma doença visível nas principais nas aldeias onde a população era muito pobre e comia sobretudo milho, pão de milho, o milho era muito importante, até aos anos 60. Só foi erradicada, só desapareceu nos anos 50. Então, hoje, em África, nas populações que comem muito milho, a plaga existe. E a plaga foi uma doença trazida com o milho porque os americanos não fazem pão de milho, como nós fazemos cá. Eles escaldam o milho. E o milho, quando moem o milho, sai uma papa. Por isso é que eles fazem as tortilhas e fazem papas. Não fazem pão de milho. Ora, nós, os portugueses, não adotaram a mesma técnica de fabrico de pão. E como não adotaram essa técnica de fabrico de pão? Porque quiseram fazer o pão como faziam o pão de trigo, e depois começaram a misturar o trigo com o centeio, o milho com o centeio, o milho com o trigo, ficaram com a doença. Então há aqui um conjunto de conhecimentos que vieram, mas que nem todos vieram, ou nem todos foram recebidos da mesma maneira. E provavelmente isto aconteceu com outros produtos, e portanto é interessante compreender estas questões. Muito interessante. E por isso é que este projeto também quer ligar a produção ao consumo. Porque sim, nós temos estudado a história agrária, temos estudado a parte da produção, a história do consumo e a história da alimentação, temos estudado a parte do consumo alimentar e há conhecimentos que não passam de uma área científica para uma área científica. Então nós queremos estudar a produção e o consumo. Há aqui um conjunto de dados que temos que utilizar. É que, ademais, outro dia, neste obradoio, neste workshop que fizemos para a definição do CISPAC, justamente ficava claro algo que tínhamos claro no laboratório de produtos sistémicos, né? Uhum. Que o elemento mais explicativo e mais importante não é, do ponto de vista da história rural, da história agrária, que nós fazemos, é justamente o que importa hoje no futuro. Uhum. E o que une todos, eu digo sempre, por outra parte, que é a alimentação. Claro. Que é o que explica justamente esta lógica que tu estás indicando. E é o que explica, em última instância, o porquê do cultivo camponês. Claro. Porque não é algo que decidam, eu dizia ontem, Villares, não? Uhum. Na Itália, são as cidades que ordenam o campo, uhum, em muitos sítios da Europa. No noroeste da Península Ibérica non é así. É o campo que ordena o territorio. Son os camponeses. E aí hai un conflicto unha lógica que se resolve justamente que tamén con esta forma de produzar. Que dá máis poder aos camponeses. Uh-huh. Por comillo, como lo explica o Pejato, xa fica fora do foro. Hai unha discusión sobre se as plantas americanas pagan ou non pagan. Bueno, aí a novidade vai a favor do camponés, claro. E iso afirmo. Claro. E a prova é que eu xunto un propietario de terra, en parte, con un proceso que empeza nesa altura. E que detrás de todo iso aí está a alimentación, está o que a xente chama en Portugal desde aquí, sacar a fama. Sí. Sacar a fama. Sacar a fama, botar a fama de fora, é o elemento nuclear que ten que ver con a reproduzado, non ten que ver con a reproduzado, con o mercado. Pero hoxe, a alimentación sigue sendo o elemento central. A fame na África é a que move os conceptos no mundo desde os anos 60. Ainda que sexa algo claro. É igual, hoxe o discurso sigue sendo a fame. Onde abrí un informe de ACIS, non sei se coñeces, Agricultural Knowledge Innovation System da Unión Europea, e empeza dicindo: temos que preparar para alimentar 9 millóns de persoas. Esa é a primeira frase do Comisario Europeo de Agricultura, como era dos nosos camponeses. Bom, essa também era a primeira frase do meu projeto. Já. Estava lá no resumo, portanto, podem ver.
Bueno, não sei se é alguma coisa mais. Só queria dizer que. Queria falar da questão da. É muito importante a forma. Nós hoje pensamos na forma como algo que, não, que afeta outros países longe da Península Ibérica, longe da Europa, mas há um perigo real, que não é um perigo real, não quer dizer, mas quer dizer, a questão da fome na Europa não é provavelmente algo do passado. Nós sabemos que a partir da segunda metade do século XVIII, precisamente os produtos americanos alteraram completamente o panorama produtivo e alimentar da Península Ibérica, e as grandes fomes, as grandes crises alimentares que existiam no passado deixaram de existir. Mas a questão da alimentação e a questão da biodiversidade estão muitíssimo ligadas, porque as mudanças do clima carecem de plantas, que as mudanças do clima estão a ser mais rápidas do que foram em décadas ou em séculos anteriores, estão a acontecer muito depressa, e as plantas, os cientistas estão a ter dificuldade em produzir variedades que acompanhem essas mudanças. E o que é que as pessoas, o que é que os bancos de germoplasma e os cientistas que estudam as questões da biodiversidade estão a perceber? É que criar bancos nos anos 60, assim, desde os bancos de germoplasma foram criados no período da Segunda Guerra Mundial, o grande protagonista foi o Vavilov, um geneticista russo que depois acabou muito mal nas prisões do Stalin, mas antes disso fez um grande trabalho também pela Europa e pela Europa Mediterrânica, e impulsionou esta ideia de criar bancos de germoplasma, bancos onde se reúnem as sementes. E a partir dos anos 50 eles começaram a ser criados. Em Portugal, o banco de germoplasma foi criado com o financiamento da FAO nos anos 70, em 77. E a ideia era que reúnem as sementes, é um arquivo de sementes, nós temos ali as sementes e temos que cultivá-las. A questão é que se percebeu que as sementes, para apanhar, para poderem captar as mudanças muito rápidas que estão a ocorrer, têm que estar em situ, têm que estar constantemente a ser cultivadas. Ou seja, os bancos de germoplasma não têm capacidade financeira ou logística para garantir que os milhares de sementes que reservam sejam cultivadas de modo a captarem as mudanças que estão a acontecer no ambiente. Só os agricultores, só uma agricultura, só um cultivo constante de muitas variedades, que é a agricultura que caracteriza o norte e o noroeste da península, só isso é que pode garantir que as sementes estão sujeitas às mudanças ambientais e que isso pode ser refletido nos genes. Ou seja, o risco que se corre é que as sementes que estão moradas em bancos de germoplasma só são cultivadas de 3 em 3 anos ou de 5 em 5 anos, daí quando são cultivadas os genes já não têm capacidade de se adaptar porque as mudanças são muito rápidas. Portanto, há todo um novo interesse pela biodiversidade e pela agrobiodiversidade, e este interesse também tem as empresas de biotecnologia. O problema das empresas de biotecnologia é que depois arranjam a maneira de se apropriar de sementes, de se apropriar de genes com eles produzir sementes, e portanto tornam o acesso a algo que é livre, que é as sementes com os seus genes, em algo privado. E isto levanta um grave problema. E eu penso que uma parte das discussões que nós vamos ter no futuro é também entre quem são os genes que estão dentro das sementes. Porque na verdade, se vocês viram um feijão produzido por uma empresa ligada à Monsanto ou à Bayer, agora a Monsanto pertence à Bayer, ou se viram o feijão dos agricultores aqui de Santiago, ele é muito parecido do ponto de vista facial, mas dentro tem genes completamente diferentes. Um adapta-se melhor e é livre, são sementes livres, o outro está patenteado e provavelmente adapta-se pior às mudanças que vão ocorrer e exige que todos os anos se comprem novas sementes. Este problema já não é só um problema de como cultivamos e onde cultivamos, mas também se temos autorização para cultivar aquilo que queremos cultivar. Pronto, era isto. Eu não sei. Se há mais alguma questão. Uma coisa, eu, na minha aldeia, que está na frontera de Portugal, há comigo parte de broa, e mica, duas cousas distintas. A mica é de farinha, é de cor amarela. Ah. Sí, pero é de trigo. No. É de millo. É de millo. É de millo, sí. Sí, de millo. Pero que está de parte? É de millo, que ten unha amarela e despois a corteza
é numa corteza, é uma costra. Uma costra, uma costra é como a biga mais dura, não é tão dura como o pão de trigo, nem na broa, digamos, tradicional. Mas é uma coisa engraçada, uma coisa que agora já não se faz. Já não se faz. Sim, houve muitas mudanças, muda um dos interesses que se come. Fazia-se quando eu era criança, mas agora já não se faz, porque ninguém, porque também é uma questão cultural. Já ninguém se plantea comer como pão mais habitual um pão que seja de milho. Claro. É dizer, casi o pan de oro ha convertido en una especie de delicatessen culinaria, e o pan normal, e o pan de trigo. Yo creo que esto era una manera de aprovechamiento doméstico compatible con esa zona de niño, ese niño. Sí, sí, sí. En línea recta no están ni 10 minutos de niño, el río. Entonces creo que sería un aprovechamiento parcial marginal do grau de milho que se utilizaba fundamentalmente sí, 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 para a alimentação de dos animais. Do barco, do barco, estabulado porcos e tal, sí, sí, galinhos sí, e tudo. Mas isso não existe em Portugal, é uma característica. É um pão mais fofo, é mais... não é muito alto, é redondo. Pois parece um pouco as tortilhas mexicanas, em certo sentido de textura. Não sei se há mais alguma questão? Não? E sim, podemos chegar a encerrar. Sim, bom, muito obrigada. Tchau, só fica com o conjunto de porco, né? Então, desde o tempo que gosta de... Sim, isso aqui.